pessoal, tudo bem? Hoje nós vamos fazer mais um bolo mais delicioso e lindo. Eu quero fazer agora, porque saiu uma versão do Oreo de morango, então eu quero fazer um bolo de chocolate com um recheio delicioso de morango e uma decoração com Oreo que vai ficar sensacional. Este bolo tá divino. E ó, aproveita, já começa a curtir e compartilhar e já assina aqui também e já faça parte dessa escola para confeiteiros. Vamos lá? Vamos começar? Vem comigo. Para este bolo de chocolate super especial, nós vamos utilizar aqui 300 gramas de farinha de trigo peneirada, 6 ovos, 150 ml de óleo, 100 gramas de chocolate, 50% cacau, 150 gramas de açúcar refinado, 5 gramas de bicarbonato de sódio e 15 gramas de fermento para bolo. Vou começar aqui peneirando todos os ingredientes secos. Então vai lá, farinha, bicarbonato, fermento e chocolate. Mexe um pouquinho. Continuo acrescentando açúcar, ovos, óleo. Nessa receita vai também uma xícara de leite. Eu esqueci de falar no início, mas tá aqui. Depois vou deixar também na descrição do vídeo. Agora é só mexer tudo. Depois de bem batido com o fouet, tá prontinho. Agora é só colocar na assadeira. Olha, ela fica líquida mesmo. Assadeira de 20 centímetros de diâmetro, untada somente na lateral. Aqui no fundo eu tenho papel manteiga, então tá aqui, ó. E agora é só colocar a nossa massa. Levar para assar em forno 180 graus, aí aproximadamente de 40 a 45 minutos. Para o brigadeiro de morango, eu vou utilizar 2 caixinhas de leite condensado, 1 caixinha de creme de leite, 200 gramas de morangos. Aqui eu tenho 1/2 pacotinho de suco Tang de morango e 20 gramas de farinha de trigo. O recheio é fácil, olha que simples. Vai bater tudo no liquidificador, todos os ingredientes, bate aí um minutinho e meio mais ou menos. Depois coloque na panela e vai ao fogo médio-baixo, mexendo sempre até virar um creme muito gostoso. Dá uma olhadinha como ficou esse creme. Vou colocar agora um filme plástico colando bem próximo do nosso recheio e deixar resfriar. Vou trabalhar na montagem, trabalhando com um aro, esse aro tem 10 centímetros de altura. Vou colocar uma camada de bolo e utilizar uma calda básica. Temos bastante calda aí no canal, então escolham uma aí, ok? Pode ser de especiarias, sem problemas. Então vamos lá, vou molhando. E o meu recheio eu vou dividir em 3 partes, então acompanhem aí. Passei um filme plástico em cima e vou deixar na geladeira por umas 2 horas para ele ficar bem molhadinho, bem gostoso. Vou iniciar a decoração agora, passando chantilly em volta do nosso bolo. Vou colocar aqui em cima um pouco de ganache. Essa receita vou deixar na descrição do vídeo. É chocolate derretido com creme de leite. Música.
Mais um bolo gostoso, tudo prontinho. Olha isso daqui, que delícia, gente. Olha, ficou sensacional. Eu já provei esse brigadeiro aqui, tá divino. Sem dizer que tá lindo este bolo. Agora eu quero que vocês digam aí, olha, será que dá para passar como bolo de aniversário? Eu gostaria de receber um bolo desse aqui de aniversário. Você faria? Então deixa aqui embaixo nos comentários. Esse bolo rola para aniversário? Deixa aqui, tá bom? Escreve aqui e olha, se você quiser mais bolo como esse aqui, é só pedir. Vai, começa aí a pensar num bolo que você gostaria que eu fizesse, tá bom? Bom, eu espero que vocês tenham gostado da receita de hoje. Tchau, tchau, até a próxima!